Você precisa da PSN Plus para poder jogar o Call of Duty Warzone? Vamos descobrir depois da vinheta. Você que gosta de jogar um Battle Royale e viu que o Call of Duty lançou o seu próprio Battle Royale, o Call of Duty Warzone? Está se perguntando: eu preciso da PSN Plus para poder jogar o game online com meus amigos? E aí, precisa ou não precisa? Galera, a resposta é não. Você não precisa da PSN Plus para poder jogar o Battle Royale e o Warzone. Bacana, né, galera? Eu acho que foi uma parceria aí entre a Sony e a Activision, porque você pode jogar sem ter a Plus, galera. Isso mesmo, é só você baixar o jogo e jogar. Você não precisa nem ter o jogo do Call of Duty comprado, entendeu? Claro, se você já tem o jogo, você vai baixar, eu acho que ali só 8 GB mais ou menos. Mas se você não tem o jogo, não tem nada, mas você só quer jogar o Battle Royale Warzone, você vai lá e baixa. É 100GB, né? É meio pesado e tal. Só que você pode jogar, galera. Você não precisa comprar nada, não precisa ter a PSN Plus. É só baixar e jogar. Acho que não precisa criar conta nem nada. Acho que tem, né? Tem que criar uma conta lá rapidão. Mas você pode jogar, galera. Totalmente grátis. Você não precisa de PSN Plus para poder jogar o Warzone. Diferente do Xbox, no Xbox você precisa assinar a Live, né? Acho que é assim que se chama para você poder jogar. Bacana, né, galera? Se você está sem dinheiro, não deu para renovar a sua Plus ou se você nunca assinou, entendeu? E só joga offline e tal. E mas você tem internet no seu PS4, então é uma ótima oportunidade para você jogar. Assim como outros Battle Royales como Fortnite, Apex Legends, você não precisa da Plus para poder jogar online. Essa é uma das vantagens aí. Bem bacana. Se você não assina ou não renovou, isso é uma ótima oportunidade para você jogar o game. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreve no canal. Porque tem bastante gente que tem dúvida nessa questão, galera. Precisa ou não precisa da Plus? Então a resposta é: não precisa. Pode baixar tranquilo e jogar online com seus amigos lá. Que você não vai precisar pagar nada, galera. Não precisa nem ter o um jogo. Não precisa nem ter comprado o jogo. Mas tem que baixar, né? 100 GB. Vai lá e baixa. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Forte abraço, valeu e tchau, galera. Outro recadinho: se você gosta de ler notícias, aí eu vou deixar o link do nosso site aqui na descrição, que é o GamerPoint.com.br. Lá a gente traz notícias diárias sobre o PlayStation 5, análise, notícias sobre jogos, tudo sobre o PlayStation 4, sobre o PlayStation 5 que está aí para ser lançado aí ano que vem. Vou deixar o link aqui na descrição. Se você quiser dar uma passadinha lá e confere. E é isso daí.